Você sabe por que me chamam de Mugman? Você vai descobrir! Cuphead é vermelho, Mugman é azul neném. Eu sou Pennywise e você vai flutuar também. Pera, o que foi que você falou por último? Eu criei um robô que grita. Por quê? Oh, mas... Eu odeio dragões. Mas por quê? Eu odeio dragões!